Tchau pra vocês, até amanhã. Nós. Agora sim, viu? Dia lindo. Vambora. E aí, rapaziada, o que vocês acharam? Mano, lembrando que isso aqui, ele não vem assim não, tá? Queria repassar pra vocês essa informação porque ele vai vir todo bagunçado, guys. Isso é inevitável. Ele vai acabar vindo bagunçado porque ele vem nessa caixa, né, que eu acabei de abrir. E ela não tem nada assim para segurar as teclas em si, né? Então eu acho, na verdade isso não atrapalha em nada. Bom, no total ele acompanha, né, 172 teclas, né, diferentes. E pelo que eu vi na informação do fabricante, é double shot, tá, guys? Essa camada, né, com essa camada branca, ou seja, double shot, né? Queria aí que vocês dessem atenção, guys, para esse formato, né? Ele é meio diferente, mano. Ele realmente é um pouco diferente, tá? Esse pino, ele é somente para switches com o perfil MX. Não deixa de lembrar disso na hora de comprar, guys. Eu caguei e deu certo, tá? Não sabia que meu switch era MX, também não procurei saber se isso aqui era só para MX. Eu só comprei porque era bonito. Não sei se é fácil de encontrar outros switches que não sejam do perfil MX, a ponto de você comprar e se ferrar, né? Então fiquem de olho. Então, perfil MX e o perfil da tecla em si mesmo é SA, tá? Ela não chega nem a ser a XDA que eu falei acho que no primeiro vídeo. Até porque a XDA, ela é reta aqui em cima, né? Ela é bem mais redondinha. Essa SA aqui, ela é um pouco mais parecida com a XDA, só que acho que num perfil meio que OM ou Cherry, não sei. Ela é meio afundadinha aqui, né? Ao toque, assim, é meio estranho, parece que você tá dando tipo uma afundada, mas é boa, aparentemente, assim, de tocar, né? E lembrando que o plástico dela é, no caso, ABS, tá? É um plástico ABS aí que aparentemente é de muita boa qualidade. Um bagulho que eu gostei muito, rapaziada, é isso aqui, ó, a variedade, né, que eles trazem aí para você conseguir customizar o seu teclado. Tirando que isso aqui é muito legal, guys. O caractere, né, centralizado, né, dentro da tecla. Isso eu acho muito bacana. Eu quero mostrar isso para vocês. Aqui, por exemplo, ó, com a letra A mesmo, ela é grande e está no centro da tecla, né? Você pode ver, ó, que essa parte aqui marrom, por isso que é double shot. Essa parte marrom, ela tá bem, ela é tipo só a parte dela e a parte branca é a parte dela também. Tá vendo aí, ó? Muito legal isso, né, velho? Dá pra ver aqui na luz. Muito bacana. Então não é só, tipo, algo fantasioso, né? Tipo, a gente colocou um bagulho aqui e falou que é double shot. Não, é realmente double shot. Isso aqui é muito legal. E mostrando aqui também, ó, porque, mano, isso é muito bacana, velho. Tipo, é muita tecla pra customizar. Eu, no caso, vou deixar ele bem padrãozinho, porque eu gosto, né? Eu acho que ele vai ficar bacana do jeito que eu fiz, né? Então, mano, bem da hora aí. Pra quem tem um teclado 100%, 68%, 67%, 60%, mano, acho que de 61% até 80% já é o suficiente, tá? Lembrando que ele não vem com a tecla de C cedilha, infelizmente. Mas também, né, mano, fazer o quê? Acontece, né? Acontece. Eu não ligo muito não, pra ser sincero, até porque no dia a dia ali você nem percebe muito. Então tá de boa. E é isso, mano. No geral, as teclas são essas. Lembrando, tá? Pelo amor de Deus, guarda essa informação. Essas teclas são somente para perfil MX, tá? Eu gostaria de falar que, mano, isso aqui não fica muito à vista, porque vem no saco, né? Eles enviam esse removedor de keycap, tá? E, mano, ele é bem legalzinho. Eu gostei dele, tá? Então, ele fica bem no saco. Então, dá uma olhadinha quando você comprar, que ele vem junto.
Então, o resultado foi esse, tá? Eu curti bastante, mano. Ó, eu vou deixar um pouco de barulho pra vocês, tá? Mas lembrando que vai ter um review dele quando ele estiver completo aqui no canal, que vai ser o último vídeo. Por enquanto falta o do Cabo Coiled, né, que é o penúltimo vídeo, e o último será sobre ele em si, mostrando tudo, né, e sobre o que eu achei da junção de todas as peças. O que vocês acharam, mano? Eu tô muito feliz, rapaziada, muito feliz mesmo. Essa sequência de vídeo aqui tá sendo uma sequência muito boa pra mim, porque eu tô conseguindo mostrar, né, para vocês, transmitir a informação que eu quero sempre passar, e isso é muito bom, fechou? Lembrando que, obrigado novamente pelos 1000 inscritos. É nóis, essa sequência de vídeo aqui é especial para vocês, porque, mano, ficou fino, tá? Ficou fino esse teclado aqui, e ficou fino a ajuda que vocês me deram aí no canal, maravilha? Lembrando que eu vou retribuir essa ajuda, tá? Vai ter um sorteio do mousepad, vai ser no último vídeo dessa sequência, então vai ter uma playlist mostrando todas as peças desse teclado. E lá no último eu vou colocar o sorteio daquele mousepad que eu vou pegar ali pra vocês. Calma aí. Bom, o sorteio vai ser desse mousepad aqui. Pra quem não conhece, ele tá aqui no canal, tá? Tem um vídeo dele aí que pegou bastante visualização. E, mano, muito bacana. Isso aqui veio de uma ajuda de um parceiro do YouTube chamado Mandacaro High End. O canal dele tá aqui no nosso canal de recomendados, então dá uma passada lá. Para quem lembra, ele me ajudou me enviando esse mousepad e veio de grande ajuda, porém eu troquei. Vocês podem ver, tem aqui embaixo. Só que eu não quero ficar para mim, eu quero poder ajudar mais pessoas. E assim como Deus me ajudou naquela época, eu quero também que Ele possa ajudar mais pessoas através de mim. Não por minha causa, por causa dele, mas através de mim eu quero ajudar vocês. Fechou então, rapaziada? Então é isso, não esqueçam. No último vídeo dessa sequência vai ter o sorteio daquele mousepad. Para quem não viu ainda ele, tá aí no canal um vídeo sobre ele que é muito bom. E eu vou indo com o vídeo desse bonitão aqui. Maravilhoso, tô muito feliz. Se preparem pro último vídeo e pro penúltimo, que o próximo é o Cabo Coiled, que muita gente aí tem curiosidade. Eu quero testar ele para ver se realmente muda a taxa de resposta ou se é somente para beleza, né? Então é isso, rapaziada. Obrigado para quem chegou até aqui. Fiquem com Deus, não esqueçam. A sua força de vontade tem que ser maior que o seu medo. Fechou? Um abraço para todo mundo. Obrigado por tudo que vocês fazem por mim. Eu amo vocês. Um abraço. Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis.